Ataque quando corre permitir que qual desvio. Ah, isso aqui é bom, velho. Pegar isso daqui. Ou isso aqui. Ah, precisa de 2 pontos? Tem bicho grande ali, hein? Bom, subir eu não vou conseguir. Deixa eu ver qual que é daquele bicho ali lá. Ai, caramba! Nunca vi isso antes. Ixi! Tu é doido, bicho, é mó OP, meu. O cara me chutou. Vou morrer. BD1. Tá, vou dar uma olhada. Guardião da tumba. Forte, lento e protegido por um núcleo de energia. Quando estiver brilhando, o núcleo de energia pode ser removido com força externa e habilidade meticulosa, permitindo um ataque crítico ao guardião. Olha. Você pendura aí pra quê? Pra cá eu não continuo. Ui. Tem uma corda aqui no meio do nada, filho. Ah, eu vou morrer só nisso. Estimulante? E tem outra corda ali. Leva pra onde aquela corda? Tentar pular dá ruim, né? Ixi.
Aí ferrou, hein? Tem que calcular bem aqui, ó. Acho que dá pra chegar ali, não? Não. Ah, por aqui vai. Mas não é seguro. Tem que fazer alguma coisa ali, ó. Que um sabre de luz não resolve tudo. Vai esses aqui. Outro? Ei, cara, tô com pouco HP, velho. Vamos lá, vamos aprender a enfrentar. Opa, ele se lascou, hein? Joga. Eu também. Como que eu pego isso daqui? Não sei. Eu vou ter que ganhar mais força para depois voltar e visitar esses cenários de novo. Yeah. Estátuas antigas. Essas estátuas foram esculpidas nas paredes na caverna. Elas representam os elfos segurando esferas, possivelmente do mesmo tipo usado para alimentar suas tumbas. Da mãe. Foco. Os Jedi não são servos da agressão. Nos erguemos contra ela. A força está aqui para nos defender. Os obstáculos no caminho definem o caminho. O que se opõe ao caminho se torna o caminho. Agora, outra vez. Fique atento à bola. Bom, continue.
Vai. Mais rápido. Complete o teste. O que se opõe ao caminho se torna o caminho. Consegui. Consegui? Então calma aí. Tinha um portão vermelho aqui pra trás, não tinha? Portão não. Aqui, ó. Tá legal. E eu vim aqui pra quê? Pra nada. É. Opa. Outro lado aqui, ó. Esse menino tá forte demais. Esse guardião foi destruído há tempos. Espera aí. Achou alguma coisa, Bedão? Material de sábio de luz, certo. Agora temos força para empurrar coisas e destruir paredes. Algumas, né? E aí, filhão? Meu amigo, olha os detalhes desta casca de árvore. Esta textura característica só pode ser uma árvore Roshir de Kashyyyk. É hora de falar com um velho amigo. Se o Zefo tinha um contato com o Kashyyyk, há uma boa chance de que o chefe Tarful saiba alguma coisa sobre isso. Várias entradas. Olha tudo isso nada. Sarcófago de Euron. Antigo guarda dos restos do sábio, ele foi o primeiro dos elfos a estabelecer uma relação com os habitantes de Kashyyyk e amava a vegetação do planeta. Agora seus restos estão para sempre enterrados sob as raízes de uma árvore. A conexão com a fona dá certo. Ah, eu tô aqui, hein? Manter o empurrão permite que caia por grupos de inimigos e desequilibre inimigos grandes. Bom. Mas deve ser dois pontos, né? Não, é um ponto. Legal.
Ah, voltei pro início. Duas vezes, né, cara? Fazendo os caminhos que eu nem sei. Ele não abre o mapa quando tá pendurado, não. Seu caro, hein? Acho que tem que fazer aqui, ó. Quer ver? Certo. E agora? Tem ali. Pra chegar lá, eu preciso pressionar aquele botão. Calma que eu fiquei um pouquinho perdido. Acho que é pra descer outra dali. Deixa eu checar. Meu amigo, esta tumba é absolutamente fascinante. Deixa eu ver uma coisa. Veja, veja, para parar com isso aqui. Agora eu tenho força para fazer isso aqui, ó.
Aê. Boa. Acho que eu tenho que fazer isso aqui chegar lá. Ali, ó. Vamos fazer o teste. Até subir logo. Senão aquele ali nem ia estar ali. Aí foi certinho. Oxe, vai ficar no loop aqui? Calma, eu tenho que mandar ele pra lá. Já quando ele vir. Aê. Aquela plataforma que se levantou ali, ó. Calma. Será que eu tô esquecendo de mais alguma coisa? Ele se pendura aqui, ele se pendura aqui. Só que eu não entendi pra que eu levantei aquele ali. Não entendi. Aqui eu voltei pro início. Os Zefo foram pra Kashyyyk. O Cordova falou de um tal de Tarfo. Ah, um chefe Wookiee. Eles eram velhos amigos. Será que ainda tá vivo? Só tem um jeito de descobrir. Temos que ir para Kashyyyk. A tumba de Aeron. Tô subindo. Eu tenho pontos, tenho. Recupera a vida adicional ao usar um recipiente estimulante do BD. É aumentada. A força máxima é aumentada, cara. Aumentar a força, né? Bora.
A gente abriu caminho pro Império. Tem um barulho ali. Ei! Ah, agora como que eu chego ali? Ei! O que tinha ali? Novo material de sabre de luz. E os bodes de respawn não. Menos mal. Manda aí que eu quero devolver. Não vai sair daqui com vida. Loca nele. Não, medita não. Caminho pra cá. O que é isso? Continuem cavando. Eu quero artefatos raros, não essas bugigangas. Escavação da caverna de gelo. Caracas! Que isso? Puta, tô subindo, velho. É, pior que realmente tem que subir, né? Só que eu não preciso subir agora, eu quero explorar ali embaixo. Vai me dizer que não volta. Ah, não mesmo. Vacilo. Ah, mas eu posso descer também, né? Pelo gelo aqui, ó. Vamos ver. Ah, eu voltei pra onde eu tava. Ixi. E foi longe demais. Aí ferrou mesmo. Preciso de cura, BD1. Thank you.
Posso até chamá-la. Pra chamar o Via das Dúvidas?